Muita gente não sabe que está livre de uma taxa que os bancos não podem mais cobrar. A tarifa de renovação de cadastro, que podia chegar a R$ 100 por ano. Veja na reportagem de Mônica Sanches. 20 anos cliente do mesmo banco, sem mudança de emprego ou de endereço. E apesar disso, Estela recebeu um comunicado sobre a cobrança de uma taxa na conta corrente para atualização de dados. O que dizia esse comunicado? Que devíamos pagar R$ 13,00 durante 3 vezes, quer dizer, 3 prestações de R$ 13,00 a título de recadastramento. A tarifa de renovação de cadastro foi regulamentada pelo Banco Central em 2007 e já foi contestada em várias ações na Justiça. Eu sou correntista há 14 anos do mesmo banco. Toda vez que renovo o cadastro anualmente, eu pago essa tarifa. O valor da tarifa varia bastante de banco para banco. Muitas pessoas já pagaram e nem perceberam. Não ouvi falar. Não reparou esse desconto no seu extrato? Confesso que não. Uma nova circular publicada pelo Banco Central proibiu esta cobrança. Maravilhoso. Para eu que tenho conta em vários bancos, para mim é ótimo. Esta taxa agora só deve ser paga uma vez, na abertura da conta. E se o banco insistir na cobrança da tarifa de renovação do cadastro, o consumidor pode exigir na justiça o dinheiro de volta e em dobro. Porque o Código de Defesa do Consumidor determina que toda cobrança indevida feita e paga pelo consumidor, o seu valor deve ser restituído em dobro ao consumidor. No caso particular, o consumidor nem mesmo pôde tentar não pagar, porque a cobrança é feita por débito automático na sua conta corrente. Ah, foi suspenso? Ótimo. Uma boa notícia que você me deu.